वासादि श्री गौरभक्तवृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 ट्रांसलेटर वही ट्रांसलेटर ओके मॉर्निंग फुटेज यू आर सी ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल ऑफर माय हम्बल रेस्पेक्टफुल ओबीसेंसेस अंडर लोटस फीट ऑफ माय गुरुपाद पद्म नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत शिल वामन गोस्वामी महाराज नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमद भक्ति वेदांत शिल नारायण गोस्वामी महाराज 17 आश्ली ऑफर माय हम्बल रेस्पेक्टफुल धन्यवाद प्रणाम लोटस फीट ऑफ नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सतसमाद भक्ति वेदांत स्वामी महाराज एंड ऑल सीनियर डिवोटीज एंड ऑल वैष्णवीज एंड प्रेजेंटेड ऑल ऑफ माय रेस्पेक्टफुल गेस्ट ओके E também as reverências entre os atores são os compadres, o Swami Maharaj, e a todos os votos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavis, que eram os convidados respeitáveis presentes aqui hoje. So, by the causeless mercy of Guru and Gauranga, we try to preach the message of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Pela misericórdia sem causa de Guru Gauranga, a gente está pregando a mensagem do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. So, few days, we also discuss about Baladev Datta, Guru Tattva. This is very important. Because again and again, Gurudev remind to us, Guru Bhakti, Guru Nishtha, that is called our bhajan and sadhana. Então, a gente tem falado bastante sobre Baladeva Prabhu, Guru Tato, isso é muito importante. Porque, na verdade, Guru Deva sempre nos lembra do quê? Que Guru Nishtha, Guru Bhakta, a devoção e a fé no mestre espiritual são a coluna vertebral da nossa prática espiritual. So, Akhanda Guru Tattva, Baladeva Prabhu, who is the direct manifestation of Krishna. Baladev Prabhu is not different from Krishna. Baladev Prabhu não é diferente do próprio Krishna. Then also in Kali Yuga, same Baladev Prabhu, he appeared in the form of Nityananda Prabhu. In Kali Yuga, Baladev Prabhu aparece como Nityananda Prabhu. For this regard, all our acharyas glorify about Nityananda. Então todos nossos acharyas glorificam Nityananda. Nitayer Koruna Have Braje Radha Krishna Pravi Dhara Nitai Charana Dukhani. Very tightly hold the lotus feet of Nityananda Prabhu. Com muita força a gente deve se agarrar, se segurar nos pés de Nityananda Prabhu. Then you will be qualified to enter in Braj. E aí, se a gente fizer isso, because without this mercy of Nityananda Prabhu, any method Bhakti Devi will not manifest in our heart. Sem a misericórdia de Bhakti Devi, nenhuma forma de Bhakti Devi vai se manifestar no nosso
misericórdia, Nityananda Prabhu, o Bhakti Devi nunca vai se manifestar no nosso coração. And Mahaprabhu, Raghunath Das Goswami Lila, we also see. A gente pode ver isso na Lila, no passatempo de Raghunath Das Goswami. Raghunath Das Goswami, many times, he wants to give up his household life and to go to Jagannath Puri. Raghunath Das Goswami, ele estava tentando várias vezes deixar a vida na família dele, deixar a família para ir para Jagannath Puri. And stay with Lord Chaitanya Mahaprabhu. E ficar com o Senhor Chaitanya Mahaprabhu. But Jogmaya did not allow to him go to Jagannath Puri. Mas Jogmaya não estava deixando ele ir para Jagannath Puri. Hey? Many times he ran away from his house, but his parents and took back in his house. Várias vezes Raghunath Das Goswami tentou fugir de casa, mas os pais dele pegaram e trouxeram de volta para casa. Then his parents also arranged his marriage ceremony with very nice, beautiful young girl, look like themselves, Apsara. Inclusive os pais dele arranjaram o casamento dele com uma mulher linda, parecia até uma donzela celestial, uma Apsara. Apsara, understand? Very beautiful and attractive. Apsara é uma mulher muito linda, muito atraente. But Raghunath Das Goswami's mind completely absorbed with Lord Chaitanya Mahaprabhu. Mas em sua mente, Raghunath Das Goswami estava totalmente absorto no Senhor Chaitanya Mahaprabhu. So again and again he ran away from his house and tried to go Jagannath Puri with Lord Chaitanya Mahaprabhu. But Raghunath Das Goswami, when he met with Nityananda Prabhu in Panihati, that time Nityananda Prabhu having chastised to him. Mas quando Raghunath Das Goswami se encontrou com Nityananda Prabhu, aonde em Panihati, lá Nityananda Prabhu castigou muito. Nityananda who told Raghunath, you are thief. Mahaprabhu disse Raghunath, Sure. Why? Because you want to steal my treasure of heart, Hidayadhan. Nityananda Prabhu, quem falou perdão, quem falou para Raghunath Das Goswami foi Nityananda Prabhu. Ele disse, Nityananda disse para Raghunath Das Goswami em Panihati. Você é um ladrão, Chor, porque você quer roubar a minha propriedade. Because Gaur Sundar. Nityananda told Gaur Sundar, he is my Hridayadhan, treasure of heart. Nityananda disse, você quer roubar minha propriedade, por quê? Você quer alcançar Mahaprabhu, Mahaprabhu é minha propriedade, você quer pegar Mahaprabhu, que é a riqueza do meu coração. Without my permission, no one can attain to Satchinandana Gaur Hari. Sem a minha permissão, não tem como ninguém alcançar Satchinandana Gaur Hari. That means Nityananda Prabhu taught to us, when we receive this mercy of Nityananda, then we can get mercy of Gaurasundara. Nityananda está nos ensinando que se a gente obtém a misericórdia de Nityananda, a gente pode alcançar Gaurasundara. Nityananda Kripa. Nityayer Kira Koruna Habe. When we receive the mercy of Nityananda Prabhu, then we can attain Satchinandana Gaur Hari, who is the combined form of divine couple of Radha and Krishna. Quando a gente receber a misericórdia de Nityananda, a gente pode alcançar Gaura Hari, Satchinandana Gaura Hari, que é a forma combinada de Radha e Krishna. So Nityananda Tattva means Guru Tattva. Without this mercy of Guru, any method, we cannot attain to also Satchinandana Gaura Hari. Então, Nityananda Tattva Guru Tattva, da mesma maneira, sem a misericórdia do Guru, não tem como a gente alcançar Satchinandana Gaura Hari. Aradhito Navavanam Vrindavana Vaste. Naradhito Navavanam Vrindavana Eva Duri. Aradhito Dijasuto. Vrajanagaraste. Naradhito Dijasuto Nataviha Krishna. Aradhito Navavanam. If you worship Navadip Dham, then you qualify to go Vrindavana Dham. Como esse verso diz, se você adora Navadvipa Dham, você vai ser qualificado para ir para Vrindavan.
And if you not worship Navadvip Dham, you will never attain Vrindavan Dham. Aradhito Dijasuto. If you worship Sachinandana Gaur Hari, then very easy to attain Krishna, who is the beloved of the Braj Gopis. Or if you not worship Sachinandana Gaur Hari, any method you can attain to Krishna, who is the beloved of the Gopis. Especially in this Kali Yuga, our Ishtadev, Aradhadev, Sachinandana Gaur Hari. Gaura Kripa. When you receive this mercy of Sachinandana Gaur Hari, then you will go Vrindavan Dham. Or when you receive this mercy of Guru Pada Padma Nityananda, they will receive the mercy of Sachinandana Gaur Hari. E quando que a gente vai receber a misericórdia de Mahaprabhu? Só quando a gente receber a misericórdia de Nityananda, Guru Pada Padma. So Nityananda Prabhu, he told, Raghunath, without my permission, and how possible will get or stay my Hidai Dhan, treasure of heart, Sachinandana Gaur Hari. So I will give you heavy punishment to you. Understand? Because again and again, Nityananda told to Raghunath Das Goswami, again and again, you wanted to go to Jagannath Puri and stay with Lord Chaitanya Mahaprabhu. So I will give you heavy punishment to you. Then Raghunath Das Goswami very humble. Prabhu, you give me any punishment, I have to accept. Bhakti Siddhanta Srila Saraswati Prabhupada in this contest explained, if Guru chastises to you, that means you receive mercy, Guru and Krishna. Então, nesse contexto, Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada diz que se o Guru briga com você, te castiga, na verdade você está recebendo a misericórdia de Guru e Krishna. And our Guru always glorified to you, that means Banjitosmin, Banjitosmin, that means you cheated. Mas se o Guru está sempre glorificando, elogiando você, significa que na verdade você está sendo enganado. Conditioned soul want to his own glorification. Gurudev, tell me my glorification. Alma condicionada gosta de ser elogiada, não é mesmo? Então, a alma condicionada fica Gurudeva, me dá um elogio, me elogia, Gurudeva. Não? If Guru chastised to you, then you think you really mercy from Guru. Não, se o Guru briga com você, castiga você, entenda, você está realmente recebendo aí a misericórdia dele. Sometimes devotees say, Gurudev, you also chastise me. I believe one day chastise the next day will not come. Às vezes devotees me pedem, devotees Gurudev, briga comigo, Gurudev, me castiga, me puna, Gurudev. Gurudev fala assim, se eu te castigar, se eu brigar com você hoje, amanhã você não volta mais, você vai desaparecer. By forcing, Gurudev, chastise me. He's thinking he is qualified. Guru knows. You are qualified or not qualified? A força, a gente quer insistir, pedir para Gurudev, briga comigo, Gurudev, briga comigo, me castigue e tal. Mas você acha que você é qualificado para isso? When you cook, when you cook the rice, how do you know the rice cooked? Então o Guru sabe quem é qualificado para aguentar esse castigo. Se você está cozinhando arroz, como você sabe se o arroz está cozido ou não? Take one or two rice, and press your finger. Then you can see, this is hard or soft. Você pega um ou dois grãozinhos na panela
ver, você consegue ver se o arroz inteiro ele está cozido ou não. É? Se está macio ou duro. If that rice is a little bit hard, so then not cooked completely. Então, se o grão ainda está um pouco duro, significa que não está cozido ainda. Or if the rice soft, then the rice cooked. Se estiver macio, é que está cozido. Huh? Now you take all the rice and get it. Aí você vai testar todos os grãos de arroz da panela, testar um por um para ver se está cozido cada um. Huh? You take all rice and put and this. Then it will become a sweet rice coming. Então se você pegar um a um cada grão de arroz e apertar para ver se está cozido da panela que está cozinhando arroz, no final vai virar um arroz doce. Huh? Understand? That means you have tolerance or not, Guru knows. Sometimes you are taking test, but then you fail, then what happened? Então, Gurudeva, você é tolerante ou não aos castigos de Gurudeva? Gurudeva, ele sabe, Gurudeva vai testar você primeiro, ele vai testar você, mas você fracassa no teste, você é reprovado no teste. Need was a Guru test. You have to tolerate the chastisement of Guru. Tem que aguentar. One, just in the middle, I told one very small story. Didn't understand. Queria contar para vocês uma historinha aqui no meio desse contexto para vocês entenderem. And one disciple, he was staying in temple, but he was very proud of his four things. Então tinha um discípulo que morava no templo, mas ele tinha muito orgulho de quatro coisas. He was very beautiful. Ele era muito bonito. Very nice, beautiful form. Ele tinha uma forma muito bonita. Young boy, jovem, very nice, beautiful. Muito bonito. He born in high class Brahmana family. Ele tinha nascido numa família de Brahmanas também muito elevada. He was learned and scholar. Ele era muito erudito, tinha muito conhecimento, muito conhecimento. Or fourth, so much wealth, his father's property, lot of wealth of money. E ele também tinha do pai, ele tinha muito dinheiro, a família dele era cheia do dinheiro. So he has four qualifications, material four. Four material qualifications. Então ele tinha as quatro qualidades. As quatro qualidades materiais ele tinha. And so when he was staying in temple, you read this. Later I will say. O Pagana Padesh número 2 tem essa história, tem desenho. He told Gurudev, what is my job in this temple? What will you do now? Então ele tinha todas as qualificações materiais, né? Beleza, dinheiro, família boa, tudo. Then Gurudev told, okay, every day, early in the morning, after Mangala Arati, you go to the Ganga and bring one, what is it called? Pitcher. Pitcher full of water. Then Pujari can worship Thakurji with the water of the Ganges. E aí o Pujari vai conseguir adorar a deidade com a água do rio Ganges. This simple. Muito simples. Not do hard work, not need to cooking, not need to cleaning, temple, no need for washing the pot. Então o seu servo aqui é fácil, não precisa cozinhar, não precisa limpar, lavar panela, é só fazer água do Ganges. No need make garland, nothing. Just you take a japamala and Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. And come in on the bank of Jamuna, Ganga, and bring and water. Então você pega a sua japa, vai cantando japa até o rio Ganges, aí você vai pegar água do rio e volta. And one day he brought water of the Ganga is a little bit too late. Mas dia, ele acabou demorando para voltar com a água do Ganges. Then Pujari chastised to him. E aí o Pujari brigou com ele, pelo atraso. Hey, why too late? Why now do worship Thakurji? Hey, por que você demorou? Precisava, né? Tô atrasado para adorar a deidade. Very difficult to tolerate. Because he has four qualifications, material qualifications. Então, porque lembra, ele tinha as quatro qualidades, ele é muito qualificado. If you have these four material qualifications, very difficult to
practice devotional service to Lord. Se você tem essas quatro qualidades, qualificações materiais que foi citado no início, é muito difícil você adorar o Senhor Supremo, fazer bhajan. Already I told. What are the four qualifications? Fala. Qualificações são Janma, quer dizer nascimento, quando você nasce numa família muito elevada, é muito de alto passo, então essa é uma desqualificação. A Ishvara é quando você tem muita opulência, muito dinheiro, muita riqueza, essa é outra qualidade, na verdade é uma desqualificação. E aí você, quando você é muito erudito, quando você tem muito conhecimento, isso também é um impedimento. E Shri, quando você tem muita beleza, quando você é uma pessoa muito bonita, essas quatro qualificações, na verdade, são um impedimento para você poder praticar Bhajana Sadhana. Tá? Finish? Ok. Bhakti Manjari, fala. What are the four qualifications? Material qualifications are very difficult to practice devotional service to Lord. What? You forgot. You have paper or not? Write down. Writing or not? I'm writing, but when you said that, I didn't write it down. She's writing, but when you said that, she missed. I missed the four qualities, but no. I don't remember. So for this regard, two times I repeated. Okay. Janma, Aishwarya. And Sri. Sriman, beauty. Janma means if you take birth in high class aristocrat family. Second, Aishwarya, you have vast of wealth of money. Or third, knowledge and qualification, MA, PhD. Understand? Or fourth? No, beauty of the Sri. Okay. So now coming this age, he's become very, his mind very disturbed. O Brahmachari ficou com a mente perturbada, porque lembra, ele tem essas quatro qualidades materiais. Quais são, gente? Janma, você é nascido num berço de ouro, família aristocrata, então você nasceu uma família de nada da sociedade, você vai ser, ter muito esse orgulho. Segundo, Janma, Aishwarya, Aishwarya é o que tem dinheiro. Hey, sit down. Listen, Harikatha, let us do. Okay. Everybody looking there, nobody listen, Harikatha. Because all they are Mahabhagavad. Listen down. What happened? Krishna desire for you, no problem. This is, this is not your fault. Sit down. And after Harikatha, then you fix. And when Harikatha, only you and one point it focus your mind. Now do Harikatha. Understand? And don't sleep and don't close your eyes. Don't meditate. Just to open your eyes. If you are sleeping, then you are tripping. E se você tá meio dormindo, aí você abre os olhos, arregala os olhos assim com a mão como de agarrar. Or you are so you are so tight, we would shake up with the room. So now coming the brahmachari. The brahmachari, his mind very disturbed because pujari just ties to him. Então o pujari ficou com a mente perturbada porque o pujari tinha brigado com ele, lembra? Porque o pujari, o brahmachari, ele tinha janma, nascimento de família aristocrata, Aishwarya, muito dinheiro de família, Shri, ele era muito bonito também. E a quarta qualidade material, Shruta, que significa muito conhecimento, como mestrado, doutorado, ou muito conhecimento baixo. So he's thinking,
I will not stay in temple. It is better return back my home. Então ele ficou mordido quando o Pujari brigou com ele. Ele começou a pensar, ah, eu não quero ficar mais no templo não, melhor voltar para minha casa. I will do bhajan and sadhana in my house. No need to stay in temple. É melhor praticar minha vida espiritual bhajan and sadhana de casa mesmo. Não preciso morar no templo. So, but how will go? Svardhika just he pretended and took one clay pot and going to fetching water on the bank of Jamuna, Ganga. Mas ele tava querendo uma oportunidade para ir embora, mas ele fingiu que tava tudo bem e no dia seguinte, depois ele foi no rio pegar água normal como de costume. Then he left that the clay pot and on the bank of Ganga. Mas aí ele foi e em vez de voltar com a água para o rio, para o templo, ele largou o pote de barro na margem do rio, como a foto mostra. And then he started to go his home. Ele largou o pote de barro lá e largou o pote e foi embora para casa. And in the morning, clay pot told, hey Brahmachari, don't go, don't leave me here. Aí o pote começou a falar com ele, o pote de barro falou com ele, Brahmachari, não vai embora não, não me larga aqui não. Are you just Pujari? Little bit chastised to you and you give up bhajan, sadhan, sadhu sangha and go back to your home. Só porque eu pujari brigou um pouquinho com você, você já vai largar o templo, largar o bhajan e sadhan e vai voltar para casa? How possible do bhajan sadhan in your house? Você acha que você vai conseguir fazer bhajan e sadhan na sua casa? Possible. É possível, dá para fazer bhajan? Very difficult. É muito difícil, então. Possible, I'm not saying, but very difficult. Casa, stay in temple and just you and what is the making the bell and take Mahaprasad, sleep nicely. What will do? Nobody want disturb you. Se você mora no templo é tão fácil, né? Toca um sino da praçada, você toma a praçada, dorme tranquilo, né? Você pode fazer qualquer coisa e ninguém te incomoda. Or if you stay in your house, many problems or not? Mas você mora em casa, né? Não tem muito problema, ou não? Many problems. This is true, but people like this. É verdade, mas as pessoas gostam de morar em casa. Understand? So, clay pot told to him, Brahmachari, please listen my life history. This clay pot, a brahmachari going back, and then clay pot told, hey brahmachari, don't go back, hey don't go your house, listen my life history. Ó, tem a imagem aqui pintada que fala exatamente isso. O brahmachari está indo embora e o pote começa a falar com ele. Brahmachari, não vai embora. Antes ouça o que aconteceu comigo. Then brahmachari tell to me your life history. Então o brahmachari falou, tá bom, me conta o que aconteceu na sua vida. Then clay pot start to speak. E aí o pote de barro começou a contar para ele. And I born on the bank of the river. Eu nasci nas margens do rio. Understand? That the river, clay, dust. Porque ele era um barro, né? Ele era uma lama. And completely covered with grass. Antes disso ele era solo, né? Solo. Ali ele estava coberto por grama. Many people walked on me. As pessoas pisavam em cima de mim. Step on my body. Pisavam nas minhas costas. Before clay pot, I was the dust clay. Porque antes de ser um pote de barro, eu era simplesmente argila, barro, lama, solo, nas margens do rio. Many animals, cats, dogs, cows, they also running over me. Então, animais, né, gatos, cachorros, animais, enfim, todo mundo andava em cima de mim mesmo. Do you understand? Entende? One day, one porter. Aí um dia, oleiro. And he came, and he cleaned the grass over me, and he took dust and brought in his house. Ele tirou aquela grama que estava em cima de mim, né? Do solo, foi e pegou aquela argila ali da terra e me levou para casa dele. And put me in a very, what is it called? And hot shine, sun.
primeira coisa que ele fez foi que ele me largou embaixo do sol escaldante. In this way, 3-4 days, I was completely burn. Então eu fiquei 3-4 dias queimando embaixo do sol. Then the porter, he took one stick and bitterly beat. Depois disso, aquele oleiro pegou um pau e começou a me bater muito. And in this way, he made me very dust, completely full of dust. Então assim me batendo, ele me pulverizou completamente. Then clean all the stone, everything, and that dust he took and put some water. E aí ele foi, pegou todo aquele pozinho, né, de solo, que estava agora pulverizado, e colocou, misturou com água. Retirou as pedras e colocou água. Understand? Then with his hands, legs, also, kicking to me. E aí com as mãos e pernas ele ficou me sovando, me chutando. With his hands and his legs, doing this. Então me sovando ali com as mãos e as pernas. That I remember when a small boy, about 7-8 years. That time our duty, we have in our house many cows that time. Eu lembro que quando eu tinha 8 anos, eu era menino. That I remember that time, every Sunday, our duty, the cow dung, with our hands and legs, making a DTC, then making bowl and making the fetting. Então eu lembro que meu dever que eu tinha que fazer era todo domingo, a gente tinha muitas vacas em casa, todo domingo a gente tinha que pegar o estanco da vaca, a gente pegava assim também, sovar com água e tal, não sei se fala, a gente tinha que sovar e fazer essa como se fossem aqueles bolinhos, né, achatados assim, bolacha. Do you know how to fetting the cow dung? You did or not? No experience. Understood? Not so much, a little bit water. But automatically that is your soft. And with hands and legs, they cow down. Then you do 10-15 minutes into this way. Then you can make the ball. Then go to them. Você bota um pouquinho de água só e fica sovando assim, fica bem macio, né? Você faz uma bola com cheiro de vaca e depois você vai assim, achata e bota assim, por exemplo, na parede. Who has experience? Quem já fez? Quem tem experiência nisso? No one. Ninguém. Hã? No Brasil é que tem que Hã? No Brasil tem doce ou não? No interior, talvez. Hã? If you go, countryside people are doing. Hã? No Brasil? Everywhere. How they are making the, what is called? What is called? What fatty? Cow dung fatty. And they are put in the fire, then they are cooking. Countryside. Então, o Gurudev está dizendo que sim, no Brasil também deve ter isso sim no interior. Vocês fazem isso como se fosse a bolacha com esterco de vaca, aí quando você está com fogo, você bota isso ali e serve de combustível para o fogo, para cozinhar e etc. You are not going countryside, no experience, nothing. Vocês não têm experiência, não tem nada, não vão no interior, não conhecem nada. Understand? Sometimes you go to the countryside and look how people, their life and... Às vezes vocês têm que ir para o interior, na área rural, etc., para ver como que as pessoas vivem nessas áreas. Okay, so what did he say? So he told that the clay pot, he told, continue, he told his life history. Então, o pote de barro contando a história da vida dele pro Brahmachari. Then Potter and when the clay completely soft, then is one wheel, and in the middle of the wheel put the clay, and with his finger and some art making this clay pot. Quando a massa, digamos assim, estava bem macia do barro, o que aconteceu, o oleiro pegou e botou naquele disco, né, é disco que chama, no disco, e começou a girar o disco, aquela massa, no torno.
no torno, e aí foi moldando, fazendo uma arte, né, realmente uma arte, fazendo o formato do pote. Then now the clay pot, very nice, and then put in the sunset, sun rays. Então agora o pote de barro estava moldado, e aí depois o oleiro colocou o pote de barro embaixo dos raios do sol. Then after 2-3 days, and when that pot completely dry. E depois de uns 2-3 dias, o barro, o pote de barro estava totalmente seco. Then put in the very hot oven. Aí depois o oleiro colocou o pote de barro depois que já estava seco, botou ele num forno muito quente. If you not see, you cannot understand. Se você nunca viu esse processo, você não vai entender. Estou explicando. Understand? Como se faz um pote de barro? In the bottom and fire and the middle and also middle fire and top of fire. Então é tipo um forno, tem três camadas, fogo embaixo, no meio e em cima. And 2-3 days, not one day, through 2 or 3 days also burning. E fica ali não só um dia, mas fica 2 ou 3 dias no forno queimando. Then after 2-3 days, when that the pot will completely red color. E aí depois de alguns 3 dias, quando o pote agora está naquela cor bem avermelhada, then taking back and also put some color. Aí o oleiro tira o pote de barro do forno e pinta. And then coming in the market to for sale. Aí traz para o mercado para poder vender. So clay pot too. Then I am in the market. Many people hold my ears. Aí o pote falou, olha, então depois eu fui pro mercado, e lá no mercado as pessoas me seguravam pela orelha assim, me puxavam pela orelha. Not only this, also taking one stick and beating. This is sound is yours. Além de me puxar pela orelha no mercado assim para me ver, elas pegavam o pau e ficavam batendo em mim para ver como é que era o som que ressoava. If you want to buy one clay pot, you have to think this is good or not. Then take one stick, little bit. Then sound coming. According to the sound, you can understand this is good or this is bad. Porque quando você vai comprar pote de barro para testar a qualidade do pote, você bate com um pauzinho assim, né, com pau, para ver como é que é o som que ressoa naquele pote. Aí você pode entender que ele está bom ou ruim aquele pote. Not only this, then one day you then also put in the water. They make a small hole. You cannot see. Tá bom, é que você bota dentro da água para ver se está vazando água, porque às vezes tem uns buracos bem pequenininhos no pote que não dá para ver olho nu. If you go to the market, just pay money or check and buy the pot. No, you have to take taste. This is good or bad, and otherwise that will be useless. Quando você vai em alguma loja comprar algum pote de barro, não é só pagar e levar. Você antes tem que testar para ver se aquele pote de barro está direito mesmo, senão vai ser dinheiro jogado no lixo. You have no experience, just I tell to you. Vocês também não têm experiência nisso, mas eu estou explicando para vocês como testar um pote de barro. Understand? Why am I saying I have experience? Eu falo para vocês porque eu tenho experiência nisso. And I am not potter, I did not make the potter. But I did this, bought. And eu não sou oleiro, não fiz pote de barro assim, mas assim, eu já comprei vários, já testei. Understand? And bring water, clay pot, and about 3-4 kilometers. That time, not everywhere the water coming. Now you cannot understand. Everywhere, every house, everywhere, what is called? Water coming. Understand? Naquela época não tinha água encanada em todo lugar. Hoje em dia, outro lugar tem água encanada. Naquela época não. Então várias vezes tinha essa questão de ter que levar água de um lugar para o outro. A gente levava em potes de barro. And for this regard, very for this regard, very difficult to understand for you. Desculpa, very difficult to speak to you also, because you have no experience. Or you have no knowledge. Tínhamos que andar uns 3, 4 quilômetros, é isso? Quilômetros? Quilômetros com potes de barro levando a água, levando água. E é muito difícil vocês entenderem tudo isso, porque vocês não têm experiência. Até mesmo é difícil para mim explicar para vocês, porque vocês não têm experiência nenhuma nesse assunto. Então é difícil explicar. You have experience? No. Vocês têm alguma experiência nisso? Understand. By experience, this is very important. And we have all experience. I have experience. 3-4 kilometers far.
the countryside, bring water. And a clipart, big clipart, and our head. And little bit you hit your leg, then fall down, then clipart finish. E aí, se você tropeçar ou machucar sua perna no caminho, alguma coisa, você cai no chão e aí o pote de barro também cai e quebra. Já é. Aí, amigo, 2-3 times also. I remember that. 2-3 times also, clay pot fell down from my head and completely smashed. Então, isso aconteceu comigo umas 2 ou 3 vezes que o pote de barro caiu na minha cabeça e quebrou totalmente. Hã? I remember, just I remember this small boy. And bring water, fetching water from very far. And 2-3 meters, and you know, one village to another village, bring you water. Então, estou me lembrando de quando era criança, minha infância, a gente tinha que fazer isso, deve pegar água, 2-3 quilômetros, tinha que carregar água de uma vila para outra. And so now coming in this way, he also told. And then one day your guru came. E aí o pote de barro contando para o Brahmachari que ela estava no mercado e um dia o seu guru veio. Hey, Brahmachari. Your guru came and also bought me from the market. Oh, Brahmachari, seu guru veio e and me comprou no mercado. Your guru also cut my ears and beat me. O seu guru também me puxou pela orelha e começou a me bater. And put me in the water. Me colocou dentro da água. Eh? Why put the water clay pot? Por que que bota o pote de barro na água? Eh? They can see small hole or there inside or not. Porque assim você consegue ver se tem algum buraco, né, um furinho no pote. If the small hole, you cannot see. Eh? Just put water, then slowly coming down. So that clay pot is useless. So for this regard, if you go to the market, buy the clay pot, you have to test this good or bad, these things. Então, porque às vezes furinhos, é tão pequenininho, você não consegue ver, mas se você coloca água no pote, aí você consegue ver se a água está fazendo bem devagarinho. Porque se você comprar um pote furado ou quebrado bem pequenininho embaixo, você vai ser inútil, né? Vai ser dinheiro jogado no lixo. So in the same way, your guru bought me and put me in the temple room. E aí o pote falou pro Brahmachari, então o seu guru me comprou no mercado e me trouxe e me colocou dentro do altar. And many years now I am staying in temple room. E por muitos anos agora eu moro dentro do altar. Look, sweet fragrance coming from my body. Olha como é que eu sou cheiroso, meu corpo está em because many years, 3-5 years, I am inside the temple. Eh? So pujari and worship Thakurji and or ghee lamps, everything on my body. Então faz uns 3-5 anos quase, né? 5 anos quase que eu moro dentro do altar. Então o pujari está sempre ali oferecendo incenso, mexinha de ghee, apoia em mim. Então assim o meu cheiro, meu corpo também está exalando um cheiro maravilhoso. For this regard, now this body completely shining. And outra coisa também que agora meu corpo está tão brilhante. And now I'm staying in the temple. And very close to lotus feet of Thakurji. E agora eu moro dentro do templo, do altar, e moro pertinho dos pés de lótus da deidade. Because I tolerance everything. Por quê? Porque eu aguentei tudo que aconteceu comigo antes. For this regard, I'm very close to Thakurji. Or if you go back to your home, what benefit you will get? Então, por exemplo, você, se agora você voltar para sua casa, o que você vai ganhar com isso? Qual vai ser, o que vai ser de bom para você? Nothing, useless. Nada, vai ser inútil. Yeah? Then Brahmachari realized this is true. Again, Brahmachari, he returned back and take the clay pot, full up the water and return back to temple. And think I have to give up my 4 egos. E aí o Brahmachari entendeu o que o pote estava dizendo, entendeu que era verdade. Aí ele pegou e voltou com o pote de água, o pote de barro agora cheio de água, voltou para o templo, determinado. Eu preciso realmente abandonar esses meus 4 egos, com o meu orgulho que eu tenho. And why am I saying it? Because if you have no tolerance to chastisement, guru and vaishnava, you cannot do bhajan and sadhana, nothing. Estou dizendo isso porque se vocês não conseguem aguentar, tolerar os castigos, né, de guru e vaishnavas, você não vai ter como fazer bhajan e sadhana, nada. So Nityananda Prabhu chastised to Raghunath Das Goswami, Raghunath, you are thief.
without my permission. You want to steal my treasure of heart, Gaurishandar. How possible? The conclusion is that way. What is the purport? Summary. When we receive the mercy of Guru Padma, Guru Kripa, then we receive the mercy of Bhagavat Kripa, the mercy of God. Porque a Mahaprabhu é a riqueza do coração de Nityananda Prabhu. Então, qual é a conclusão dessa história, o resumo da história, o ponto principal? É que primeiro a gente tem que receber a misericórdia do Guru. Aí a gente vai receber a misericórdia de Bhagavan. Especially the Bhaktivedanta Prabhupada explained, if you want to practice devotional service, paramartha, have to first tolerance, sahanishilata. Então, Srila Bhaktivedanta Prabhupada fala o seguinte, primeira coisa, se a gente quiser realmente praticar esse serviço devocional, que a gente tem que ser tolerante. Otherwise, bhakti is very far. Se você não é tolerante, bhakti está muito longe para você, muito longe de você. So Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada in his Nectar of Instruction explained. Então no Nectar da Instrução, Bhakti Siddhanta Prabhupada explica. And if Guru chastises to you, that means you are getting mercy from Guru. Se o Guru te castiga, briga com você, você está recebendo a misericórdia dele. And this is very. So for them, what is the teaching of Lord Chaitanya? Omani Manada. Always very humble and never hankering for your name, fame, reputation, and give respect to others. E por isso então qual é o ensinamento do Senhor Chaitanya Mahaprabhu? Amani Manada, que a gente não deve ter nenhum tipo de desejo por honra, fama, reputação, e inclusive na verdade dar todo o respeito para as outras pessoas. Bhakti Manata Kvarsing. Kabe habe bala sedino yamar aparadha chari suddha name ruchi kripa bale habe hidaye sanchar kabe habe bala sedino yamar kabe habe bala sedino yamar. When that day will come, aparadha, I will give up all kinds of offenses. And then I will qualify to chant for enemies. And especially Nevar Dishanath Guru. Guru Abhagya Matkaro. Nevar Dishanath Guru. Especialmente nunca desonrem o Guru. Guru Abhagya, nunca desonrem o Guru. Guru Mukha Padamvakva Chittite Koriyayaka. What Gurudev is saying, you have to follow without your argument. Então, o que Gurudev está falando para você, você deve seguir sem argumentar. Gurudev says, make one garland, not Gurudev. I will chant my holy names. When my holy names is complete, then I will chant. Then I will make garland. This is offense, aparadha. Então Gurudeva fala, faça uma guirlanda. Gurudeva, primeiro eu vou terminar minhas voltas, quando eu terminar eu faço a guirlanda. Não, isso é ofensa, uma parada. Don't do this. What Gurudeva is saying? You think this is Guru Vakka, that is Veda Vakka. What Gurudeva is saying? This is absolutely truth. I will follow his instruction. Não façam isso. Então o que Gurudeva está dizendo? Essa verdade absoluta, Veda Bhakya, é exatamente a instrução dos Vedas. Eu preciso seguir sem titubear o que o Gurudeva está falando. You understand? Who is the best? You follow the instruction of Guru, you chant holy names. O que é melhor? Seguir a instrução do Guru ou cantar os santos nomes? Fala. Bhakti Manjari. Follow the instruction of Guru. Sure. Not the Gurudev. Name Achi. Name Achi, you understand? I am chanting holy names. Então, o que é mais importante? Seguir a instrução do Guru ou cantar a Sajapa? You have... This is not there. This is not there? É mais importante seguir a instrução do Guru sem argumentar, sem retrucar. Então, Guru, senão você fica, o Guru deve falar, faz sua coisa. Claro, Guru deve, mas agora eu estou cantando minha japa. Name Achi. Everybody collect this, the Upakkhana for this. It's a very nice film. Many purport, todos levem esse livro, paga no padeixo, é muito importante, as histórias, as pessoas morais, é muito importante. Everybody have
have to read and collect. It's a very nice grantha. Tem que levar esse livro e ler. É muito legal esse livro, muito importante. Nameyachi? Nameyachi, understand? Então, sabe que Nameyachi? Once Gurudev told his disciple, hey, disciple, now I am very old. You are young. Could you worship Thakurji? Então, Nameyachi significa assim, estou cantando o santo nome. Significa isso. Então, assim, a história é a seguinte. Era guru que já estava bem velhinho. E aí ele falou para o discípulo, ó, discípulo, não estou me sentindo bem. Você pode adorar a idade hoje? Then, disciple told Gurudev, worship Thakurji, the Kanishtha Adhikari. And aí, discípulo falou, Gurudev, adorar a idade é você Kanishtha, Gurudev. I am many years I am staying in temple. I must be an Uttam Mahabhagava. Why are you worship Thakurji? Then Gurudev took Kali Yuga disciple, very difficult. Gurudev says one and disciples start to give many advice. Então, aí o discípulo entendeu, o guru entendeu, ah, isso aí é discípulo de Kali Yuga, né? O guru dá uma instrução, fala uma coisa, e o discípulo fica respondendo, dando tentando dar conselho pro guru. Then early in the morning, Gurudev, he do Mangalar, Mangalarti, after Mangalarti, then he worship Thakurji. E aí o que aconteceu? O guru, ele então, acabou, ele que fez o Mangalarti, de adoração para a deidade. Then Gurudev told, listen, cook something for Thakurji. E aí o guru de novo pediu para o discípulo, discípulo, você pode cozinhar alguma coisa para a deidade? Nidhila Gurudev, study in your class, you told. In this Kali Yuga only Nama Sankirtan, Harin Nama Iva Kevalam. Kalu? Nastiva Gatirinata. In this Kali Yuga only Harinama, chant holy names. Chant holy names, be happy. Aí o Guru Deva, mas ontem o senhor disse na aula que nessa Kali Yuga o melhor para fazer é só cantar o santo nome. Né? So I am following instruction, Nameyachi, I am chanting holy names. Then Gurudev, what will do? Then Gurudev himself cooked. Then Gurudev told him, offer Thakurji, Gurudev Nameyachi. Then Gurudev himself, he also was heard the Gurudev Arati, midday Arati. And then Gurudev told, listen, and now my fever is going up. So I will not eat anything. Just I am going to take rest. Eu vou só descansar. But you can take Mahaprasad. Mas você pode tomar Mahaprasad. Think that Gurudev, from morning to now midday, I did not follow your any instruction. Então o discípulo falou, Gurudev, desde de manhã até agora do almoço, eu não segui nenhuma instrução que o senhor me deu. But this instruction you have to follow. Mas essa instrução de tomar Mahaprasad, de comer, essa tem que seguir, Gurudev. Which instruction? Mahaprasad. No, that I am not saying, Gurudev, Nameyachi. Nessa hora ele não falou, Gurudev, Nameyachi, estou cantando japa, na hora de tomar prasada. Understand? Don't do this. Always enthusiastic to service, seva. Não faça isso, sempre tenha muita animação e entusiasmo para servir. And how to serve? Chant holy names when you are early in the morning, wake up, chant holy names. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then attend Mangalarti,
Understand? Then service. Seva hi parama dharma. Seva hi parama dharma means what? What is the meaning of? Service is the best virtue. Seva hi parama dharma. What did he say? If you serve, then automatically holy names will manifest in your tongue. For this regard, what is name? You can chant holy names with your tongue and with your hands, serve Guru and Vaishnava. Jagannath Das Babaji Maharaj. Ramcharita Manas also saying, Sitaram, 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 Kahiye, Sitaram. Hari Jahi Vidhi Rakhi Ram, Tahi Vidhi Rahiye, Jahi Vidhi. मुख में राम नाम राम से बाहत में तू अकेला नहीं प्यारी राम तेरा साथ में सीताराम सीताराम अंडरस्टैंड मुख में राम नाम यू चांट होली नेम्स विथ योर माउथ टंग और विथ योर हैंड्स सर Na sua boca você encantar o nome de Deus. Seva. Fazer serviço. Everybody always be enthusiastic to serve. No need to tell anybody. Are you many flowers here? Why not making garlands? Why not to servicing here? Cooking, servicing, cleaning. Always enthusiastic. I will serve. Kinkar means is one. Aham kim karami. Aham kim karami. And Hanuman ji, he is calling, Kinkar. Kinkar means service. Aham kim karami, how will serve. Seva. Fala português. Então a gente tem que assim, então, por exemplo, a gente vai pensar, eu vou fazer, eu faço, fica animado, deixa que eu faço. Não ficar assim falando para os outros fazerem e tal. Então, seba, né? Tem flores, fazer limanda, arrumar, limpar, cozinhar. Quem para mim serve, como a Ana está sempre pensando, o que eu posso fazer de serviço? Então, a gente tem que estar muito animado. Sometimes chant holy names, sometimes read Granth also. Reading or not, this is also seva. You are learning Shastra, this is also seva. Granth Adhyayan. This is seva or not? Every day you have to read some slokas, Granth. Seva hi so far diga, seva hi parama dharma. The servicial mode, seva. Or is how to serve, how to serve. And if anybody serve very nicely, you also glorify. Oh, how can you serve as like you? No criticize or no what is called. And envy with him. Tumi bhalo koriyacho sikhao amare. Oh, your service is good. Please help to me. How can serve as like you? Understand this. Seva vritti. At the time of Gurudev, we are so much in seva vritti. Now we are looking very rare. Devotees are no enthusiastic. And I told, start hari kirtan. What time?
What time you came? 6 o'clock. Na época de Gurudev, os negócios eram tão animados em fazer serviço, tão animados. Eu vejo que agora não é mais assim. Eu falei para começar aqui, mas assim. Now flowers, no one making garland. Que horas começou aqui, às 6? Are you, ninguém fazendo nenhuma. No need give the instruction. Are you here, girl? You have there many flowers? Garland. Não precisava nem falar. Já tinha de flor, óbvio, faz uma guirlanda. Seva vritti. I'll cook, I'll do everything. Only seva vritti, this is important. Então é importante nessa tendência de servir. Ah, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, vou cozinhar, etc. And how long will you sleep? Sleeping. Vocês querem só ficar dormindo, dormindo? Por quanto tempo está dormindo? I don't know. How long are you sleeping? And wake up, jeev jagu, Gora Chand, please wake up, akorda. Don't become Durmindo Das. Não sejam dormindo das, certo? Acorda das. Sejam acordados das. Understand? Entende? Acorda das, dormindo das. Bhakti Manjari, which das? Acordado means awake. So, servant of awake das or sleeping das? You saying who is servant? Sometimes. She's asking, what are you? Awake and das or sleeping das? I'm trying to be awake. Awake and das. Das, acordado das. Less sleep, not sleep too much. Dorma um pouco, não dorma muito. Really hard now. Because other things you are doing, so far this is really hard. Absorb with Krishna. Jeev jago, jeev jago. Please wake up. Wake up early in the morning. Brahma Murta and chant holy names. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Listen, last night I little bit same, he's out, all they are sleeping, I'm thinking I'll chant holy names, they maybe they are sleeping will disturb. 3 o'clock I wake up. Still I also close my room. I don't know if they are listening or not. Chant holy names. Wake up early in the morning. Sleep early, then wake up early. If you sleep late, then wake up. You have to sleep. This is true. This is true. You are not whole night, you are not wake up. You have to sleep. But why not sleep early? And why you are going to sleep 1 o'clock, 2 o'clock, 1 a.m., 2 a.m., why? Are you sleep quick? Then wake up early. Understand? He is saying hard, no, no. Just time adjust. Follow Portuguese. Né, diz que é difícil acordar cedo, na verdade você só tem que ajustar o horário que você vai dormir. Tem que dormir bem cedo para acordar cedo. Você também vai dormir 1 da manhã, 2 da manhã, como é que você vai acordar cedo? Então, hoje, né, até fiquei um pouco envergonhada porque eu estava na casa da Dick, né, do Cristiano de Provost, da Dick, do Vila Ferim, e eu fiquei com medo de acordar todo mundo, né, porque na verdade eu acordei 3 horas da manhã e queria cantar os Santos Nomes. Mas eu fiquei com medo de acordar, né, todo mundo, mas aí acabou porque não acordo cantando, não sei se acomodou o som do canto do não, mas de qualquer forma assim, acordem bem cedo, dormam cedo e acordem cedo, cantem os cantos novos. Raghunath Deshwadi Bhajan, you can also collect this grantha. Then inspire you, if you read our Goswami's life history, then so much interest is coming in your heart. Então, esse livro, por exemplo, de Raghunath Das Goswami, né, se você ler a vida dos Goswamis, dos livros dele, dos Goswamis e a vida dele, você vai sentir essa inspiração também, fazer uma prática espiritual assim. This is Portuguese or not? This is English. Portuguese, não? In São Paulo. São Paulo. And also
Madhusmrita Radha. Eh? Radha Tattva. Soon we are going to Radha, celebrate Radhashtami. We have to read this book. Eh? Only Radha Tattva, Radha Srimati Radhikas. Eh? Many childhood pastimes. Eh? Understand? Ananda Pradhan is very nice, beautiful baby Radhika. Yes. Yeah. Look. Very small baby Radhika. And if you see, automatically you have, you will embrace and kiss me. Very. Look at her. Very nice, beautiful. Very smiling, jolly. Nice, Anna. Good, Premanand. Now we take prasadam. Jackfruit prasad. Good, Premanand. Valo Radhe Radhe Radhe.